faz parte das apresentações dos projetos experimentais dos alunos formandos da turma de 2014 e que estão apresentando seus trabalhos práticos e teóricos em três espaços concomitantes da nossa universidade. Aqui na Galeria do CDC, na Galeria de Artes do Instituto de Artes da Unicamp e na Galeria da Casa do Lago. Convidamos todo mundo para vir ver o resultado dessa turma de alunos, que são jovens artistas, até o dia 31 de março, nos horários de visitação de cada um dos espaços. Vamos ter outras coisas acontecendo, como workshops e o lançamento do catálogo. E a programação toda vocês podem ver nos vários sites que a gente tem disponíveis do Instituto de Artes.